dia, meus amores, tudo bom com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal, né, Mari? E hoje, gente, eu vou gravar minha rotina pra vocês, não tem muito o que mostrar, já me maquiei, coloquei uma roupa de treino e um tênis, porque hoje vai ser mais punk, a casa tá tensa, mas eu vou lá fora agora com a Maria, vai dar 11 horas já. Eu acho que o sol deve estar muito forte, eu queria levar ela lá fora pra tomar sol, mas eu acho que tá forte, gente. E vou tentar fazer um exercíciozinho físico antes de começar as coisas do meu dia. Saí aqui fora, gente. Tá cheio de lixo aqui que o marido tem que levar. Uma caixa lotada, roupa pra recolher. Mas eu acho que não vai dar pra Maria brincar aqui. O sol tá muito forte. Não vai dar. Perdemos, Maria, a parte da manhã. Não vai rolar. Vamos ter que brincar lá dentro. De tarde você brinca lá fora. E aí, vou deixar pra fazer meu exercício à tarde. E daí eu vou lá fora com a Maria e brinco com ela. Gente, olha só como que ficou aqui a louça. Ficou tudo limpíssimo. Eu deixei aqui escorrendo, né, pra agora eu guardar, ó. É, aqui em cima eu coloquei umas colheres de pau, que são essas aqui. Tava muito sujo, gente, de creme de milho que eu tinha feito. E ficou limpinho. Os talheres também, ó. Ficou brilhando. Como vocês podem ver, ó. Tá muito limpíssimo. Limpíssimo, limpíssimo, gente. Eu fiquei chocada. Os potes também lavou tudo bonitinho, ó. Tava tudo encrostado também. Isso daqui não é sujeira, é porque ele é assim mesmo. Não sei porque ele já tá assim. Gente, tô precisando renovar minha enxoval de coisas. Isso daqui também tava podre. Tava muito sujo. E lavou, gente, tudo certinho, ó. O que eu vou fazer agora? Eu vou tirar essa louça daqui, vou guardar, né? E vou começar a colocar as outras aqui do dia pra mim poder lavar só de noite, gente. Mas ficou tudo limpinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o prato, ó. Olha isso, Brasil. Ficou assim, lustrando, sabe? Gente, eu amei. E quando eu abri ela, tava saindo um vapor e um cheiro forte. Um cheiro assim de sabão de barra, sabe? Cheiro meio de gordura, assim, um sabão de barra. Mas depois saiu, agora não tá com cheiro mais não, ó. O copo também, como vocês podem ver, ficou limpíssimo, tá? Então, em referente a copo, prato, essas coisas assim, deixa eu virar a câmera pra falar com vocês. Então, gente, em relação assim, copo, prato, talher, tudo vai lavar perfeitamente, pelo que eu vi. As panelas que não deu certo, tá? Então, assim, não sei como que eu vou fazer, aceito dicas aí de vocês pra quem tem lava-louça, tá? Eu vi comentário de uma seguidora que falou aí que lava-louça ajuda até na separação de casamento. Tem casamento que acaba, gente, por causa de louça. A única coisa que eu tô chateada é o negócio da panela, gente, que eu não queria lavar panela mais, né? Ia ser um sonho, mas vou continuar testando e falando pra vocês, tá bom, meus amores? E agora chega de enrolação, deixa eu dar um jeito aqui, que eu liguei uma TV ali pra Maria, mas daqui a pouco ela não vai querer mais, então, gente, eu não tô conseguindo limpar o chão esses dias, porque meu marido tá trabalhando num horário muito longo, muito doido, e eu tô sozinha com ela, então tá difícil manter ela quietinha pra poder limpar o chão, sabe? Então tá bem difícil, por isso que eu não tô limpando. E o banheiro, minha filha, nem se fala, tá? Nem sei o que eu vou arrumar pra lavar, mas enfim. Chega de falação, vou começar a fazer as coisas aqui e gravar pra vocês. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esqueça, gente, de se inscrever aqui no canal. A gente bateu 150 mil inscritos. Eu tô muito, muito feliz mesmo, gente, com essa conquista. Chegou um tempo aqui no canal que eu queria desistir, queria parar de fazer. Mas aí veio uma vontade maior de vencer, né, gente? De crescer o canal, porque meu canal, assim, tem muitos anos que fica só nessa média. E aí eu tô com essa vontade e quero muito agradar a vocês, que vocês curtam os vídeos e gostem do meu conteúdo. Aceito dicas também aqui, tá bom? Então é isso, gente. Deixa eu adiantar que hoje eu ainda tenho que gravar conteúdo pra Shein, que eu recebi muitas peças, mas eu preciso gravar também pra vocês aqui no canal. E não esquece do like, tá?
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that. Finalmente, acabei de lavar o banheiro, gente, mas eu surrei esse banheiro todinho. O banheiro pode ser feio, tá? Tirei tudo lá de cima, limpei dentro dos armários. O espelho tá brilhando, a pedra da pia, a torneira. Como vocês podem ver, ó, tá tudo brilhando, tudo bem limpinho. Banheiro pode ser a gente acabar, né? Pelo menos tá limpo, né? Se for pra me limpar, eu tenho que esfregar tudo, ó. Lavei a banheira da Maria com a buchinha que eu separo só pra lavar a banheirinha dela. Coloquei papel aqui, gente, ele tava tudo cheio de roupa do meu marido pendurado. Coloquei uma toalhinha limpa. Lavei os vidros por dentro e por fora, não ficou 100%, ainda joguei muita água pra poder ficar assim, né? Mesmo assim, ficou um pouquinho manchado ali, mas eu tô sem tempo. Tirei um monte de produto também que tava precisando jogar fora. Lavei tudo lá dentro, ralo. E tá assim, eu tô precisando de tapetinho de banheiro, gente, porque eu joguei, a maioria dos meus tapetes eu joguei fora. E eu não comprei mais porque a Nutella tava fazendo xixi, né? Mas agora ela não tá fazendo mais. E esse aqui, no vídeo, parece estar encardido, mas pessoalmente até que ele tá branquinho. E é isso, gente. E agora eu vou lá fazer mais outras coisas. Vou fechar a porta aqui pra Maria não entrar. Gente, olha só o que eu recebi aqui em casa. Eu tava bem lavando o banheiro ali. E aí, a minha cliente de cílios, pra quem não sabe, eu faço extensão de cílios, ela veio aqui me trazer um kit de mesa posta, e eu tô doida, gente, com coisa de mesa posta, vocês não têm noção. Eu tô muito nessa vibe, mesa posta, cama posta, tô pesquisando bastante, ainda não comprei nada, porque eu tô bem em dúvida em que eu compro, pra fazer escolhas inteligentes, né? E aí, ela me trouxe um kit lindo de mesa posta, que a mãe dela faz. Vou mostrar aqui pra vocês, mas eu quero montar uma mesa com isso daqui. Agora não vai dar, porque vai dar 1 hora da tarde e eu tenho que dar o almocinho da Maria agora. E eu só vou esquentar mesmo o de ontem, não vou fazer almoço hoje. Por isso que eu vou fazer faxina, né? Porque se eu fosse fazer almoço, misericórdia, né?
Mas enfim, vou mostrar aqui de relance pra vocês verem. E aí depois eu monto aqui como que vai ficar na mesa e deixo o arroba dela pra vocês irem lá seguir, gente, falar que vieram por mim. Porque, gente, se vocês forem, nossa, vocês não têm noção o tanto que vocês vão me ajudar, tá? E eu vou ficar muito, muito feliz com vocês. Então, preciso muito da ajuda de vocês, tá bom? Tô esquentando aqui a comidinha pra mim, pra Maria já almoçar. Pra poder liberar a cozinha e terminar de arrumar a casa. Gente, olha que lindo esse kit. Eu acho que não vai dar pra vocês verem direito assim, mas eu vou abrir aqui com vocês, que ela mandou tudo bem dobradinho, gente. Que graça, tá? E eu não tenho nada nesse tom, assim, de azul, ó. Eu tenho mais coisa rosa, assim, tal. E é bom a gente sair um pouco da nossa zona de conforto de vez em quando. Então, olha isso aqui, gente. Que coisa mais linda. Feito em bambu. Aí vem, né, o jogo. E aqui os guardanapos. Ai, eu não vejo a hora de montar pra mostrar pra vocês. Gente, eu tô muito animada em montar a mesa posta pra vocês. Nossa, eu tô muito feliz que eu ganhei isso daqui. Muita gratidão. E o tecido, olha, gostoso. Pós-almoço por aqui, vou tirar esse tapete aqui, a gente leva lá pra fora, isso daqui eu tenho que lavar, só que esse tapete dá muito trabalho pra lavar e a Maria fica nele, gente, o chão tá muito gelado, né? E aí eu vou dar uma ajeitadinha aqui, limpar essa mesa, aqui tá uma nojeira, limpei aquela planta ali, tirei as folhas secas dela e vou limpar esse chão aqui, que olha isso, gente, pelo amor de Deus. Então deixa eu fazer aqui, porque é muita coisa pra fazer, senão eu não vou dar conta. Vou limpar o chão com esse Ajax aqui, gente. Eu gosto muito, deixa um cheirinho bem gostoso. E depois eu finalizo com um pano seco com essa cera aqui. Deixa o chão maravilhosamente brilhoso.
Meus amores, temos um chão limpo e polido por aqui, olha só. Não joguei água, né, como vocês viram, só limpei mesmo. E agora amanhã eu tenho que lavar o tapete, Maria já acordou. Lavei as capas do sofá também, tá lá no sol pra secar. E ficou assim, gente, o chão, já mostrei pra vocês a cozinha. Aqui tá o meu novo suplá, né, de mesa posta. Gente, olha que coisinha mais linda. Eu ainda quero montar direitinho, porque eu não sei montar, gente. Mas olha só que linda aqui, né, os detalhes do bambu. Guardanapo, parece que é 100% algodão. Lindo demais. Eu vou deixar o arroba dela aqui pra vocês, gente. Ela envia pra todo o Brasil, se eu não me engano, tá? E o combinado é o quê? Vocês irem lá, gente, falar, seguir, falar que veio pelo meu canal, tá? Ver os produtos dela também, que são as coisas mais lindas desse mundo. E eu vou fazer um café pra me tomar daqui a pouco. E vou já usar, estrear aqui esse suplá. Vou colocar um pratinho aqui, bonitinho. Mas só mostrando pra vocês mais ou menos a ideia, gente, como que ficou lindo. Reorganizei aquele balcão meu ali, gente. Eu já tô doida querendo trocar esse móvel. Mas primeiro, antes de trocar esse móvel, né, eu quero trocar o sofá. A gente acabou de comprar uma lava-louças, então vamos esperar um pouquinho. Mas assim, ficou tudo limpinho a casa, tá tudo cheirando. Lustrei os móveis também, passei lustrar móveis. E tá assim, gente, o banheiro tá limpinho, já mostrei pra vocês. Tá faltando o quarto agora, que eu vou limpar amanhã. E organizar a lavanderia. Chegou uma box pra mim de beleza, que eu assino, né, que é a Magenta Box. E aí eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo aqui mesmo o que que veio na caixa, né, que são produtinhos de beleza que chega na sua casa. Tomei um banhozinho merecido, né, porque depois dessa faxina, misericórdia, gente. É, agora eu vou mostrar aqui pra vocês, então, como eu prometi, a minha box Magenta. Eu já assinei essa box, né, aqui, e depois eu parei, gente, eu coloquei pra não receber mais, né, porque eu já tava com muito produto. Aí eu dei uma pausa, usei os produtos tudo, né, pra poder ir acabando, mas agora senti necessidade de novo de ter mais produtos pra gravar esse padê pra vocês e também pra me cuidar, gente, porque isso daqui é investimento em nós mesmas, né, enfim. E aí, pra vocês entenderem melhor, não sei se eu expliquei direito, essa box aqui é uma assinatura que você faz, você entra no site deles e você pode fazer uma assinatura um mês só pra você ver como que é. Pode fazer 6 meses ou anual. E aí, dependendo do contrato que você fizer, né, tipo, for anual, aí vai sair mais barato, todo mês vai cobrar no seu cartão de crédito. E por que que eu acho legal, gente? Não é publi nem nada, tá? Isso daqui eu mesmo quis fazer, não é publi. E por que que eu acho legal? Porque todo mês chega uma caixinha na sua casa com produtos de beleza, de autocuidado. E aí você se lembra, poxa, eu tenho produtinhos novos, vou me cuidar, né? E aí eu acho muito legal isso. Fora que só manda os produtos da caixa, se você for comprar separado na internet ou em loja física, que seja, com certeza vai sair muito mais caro, tá? Então vou abrir aqui pra mostrar pra vocês, eu já abri. E a Maria, gente, tava comigo, ela saiu mexendo em tudo, rasgando tudo. E como eu estava num momento delicado, eu deixei ela mexer. Mas ela, gente, deu uma estragada aqui. Então vamos lá ver o que que veio. É, lembrando que você pode fazer lá o seu perfil, né? Falando se você gosta de tal produto, como é seu cabelo, sua pele, se é oleosa. Você faz um perfil lá completo no site. Que aí eles vão trazer, né, eles vão mandar produtinhos pra vocês específico pra cada tipo de cabelo, cada tipo de pele e tudo mais. Eles me enviaram esse sabonete aqui da Corris, ó, é um sabonete em barra, como vocês podem ver, vem na caixinha assim, ó. É um sabonete pra tomar banho mesmo, tá falando que é um sabonete cremoso. Essa marca eu já usei o creme, já recebi na minha box Magenta. Não gostei muito do creme, não. Vamos ver se o sabonete eu vou gostar, né? Sabonete só pra lavar. Eu, na verdade, eu uso muito Dove. Aquele Dove é o meu favorito. Gente, olha o que a Maria fez com a caixa, né? O que a mãe deixou ela fazer com a caixa. Mas eu tava num momento ali de tão cansaço extremo, que eu falei assim, ai, pode brincar, Maria. Quando eu fui ver, ela quase comeu o papel, né, do negócio. E eu tava precisando muito de um protetor solar, quase, eu tava assim, rolando pra não gastar dinheiro, porque vocês sabem que protetor solar facial é uma coisa bem cara. E aí, graças a Deus, eles me mandaram, esse veio na minha caixa, né, esse protetor solar aqui da Natura, fator 60, e eu achei tão bonitinha a embalagem dele, gente, ó, que é bem pequenininha assim,
bem fácil de usar, ó, e abre aqui também. E, tipo assim, dá pra levar em necessaire e tudo mais. Eu desperdiçando protetor solar, vou passar no meu pescoço. Pra não desperdiçar, que eu não passei no pescoço hoje, né? Mas, enfim, gente, eu amei. Veio também, isso daqui diz eles que é brinde, tá? Que é tipo uma água de colônia, assim, da L'Occitane. Tá até escrito aqui, que é um presente magenta. Parece que quem assinar esse mês vai ganhar esse produto aqui extra, tá? Que é essa água de colônia. Inclusive, vou até passar ela, porque eu acabei de tomar banho. E o cheiro dela, gente, assim, muito gostosinho, tá? Eu prefiro perfume. Eu não gosto muito dessas águas de cheiro, assim, de banho. Eu gostei da do Boticário, mas essa daqui também é muito gostoso. Tem um cheiro, assim, de banho tomado pra usar, assim, depois que você faz uma faxina. Aí você não quer usar nada, você quer ficar em casa, vai e passa. Eu gostei. Bem gostosinho, assim, o cheiro, tá? Próximo produto que veio também é da L'Occitane. E os produtos da L'Occitane eu já usei e eu gostei muito, eu amei. E agora veio esse mini creme aqui para as mãos. Então, gente, eu passei ele na minha mão, eu gostei muito, eu achei que hidratou bastante. E a minha mão, como eu já tô indo para 30 anos, né, tô sentindo que ela tá ficando mais enrugadinha, assim, a pele, não tá tão lisinha. Então, bora investir em creme pra mão, né? Eu tinha preconceito de creme pra mão, mas agora eu vou usar. Veio também aqui, tá falando que é presente também, gente, ó. Se é presente no caso, não viria, né, se não fosse presente. É um produto pra você passar no bumbum e aplicar, esfregar pra pele do bumbum ficar mais bonita. Veio também esse produto aqui, que é um esfoliante de grãos. O que acontece, gente? Eu já tenho um desse da box antiga que eu recebi, que eu não acabei ainda. Então, por esse motivo, eu fiquei chateada. Mas, como é uma nova assinatura, eu acho que eles não têm noção de que eles me enviaram, que eu recebi o mesmo produto duas vezes, né, porque é uma outra assinatura. Mas eu vou usar, né, quando acabar o outro, e eu gostei muito. Eu sempre mostro pra vocês aqui esse produto aqui, Spadei, dessa marca Flow. Eu gostei muito mesmo, achei maravilhoso, gostei bastante. E por fim, um lápis para os olhos também. Lá você pode selecionar, ah, eu não gosto de lápis para os olhos. Aí você pode colocar o que você gosta. Eu já gosto, às vezes eu gosto de passar um lápis pra ficar uma meio que assim mais dramática, né? Ó, da Natura Faces. E é ótimo, gente. Deixa eu testar aqui na mão pra vocês verem. Ó, bem pretão mesmo, pretaço. Gostei muito, a ponta dele tá top demais pra usar. E foi isso que veio na minha caixa. Eu, assim, particularmente não queria isso, que eu já tinha, né? Mas o resto, ok. E isso daqui salvou, porque eu tava precisando muito de um desse, senão vou precisar gastar mais 100 reais pra poder comprar um protetor solar, então já valeu. Então, gente, foi esse o vídeo de hoje, né, o vlog de hoje. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, querem que eu faça mais vídeos assim, gente, deixa o like aí, se inscreve aqui no canal, comenta o que vocês acharam do vídeo também pra me ajudar a crescer aqui no YouTube, que eu tô contando muito com a ajuda de vocês. E muito obrigada se você assistiu o vídeo até aqui, te agradeço do fundo do meu coração. E é isso, gente. Até o próximo vídeo, tá? Se Deus quiser, vai ser amanhã. Tô postando vídeo todo dia aqui pra vocês, se Deus quiser. E me permitir, eu não vou falhar, tá bom? Beijão, fiquem com Deus e até amanhã.